Cachoeira da Pancalha Grande. Onde tá a praia lá, velho? Para baixo aí tá aluguel. Eu tô rápido agora. Profissional, né? Aí, será que também rapaz lá aí, rapaz. Eu tô com ele, vai com você. Mas show de bola a cachoeira, velho. Não conheci não? Não tinha vindo aqui não. Já vim em Tuberá várias vezes, mas aqui não. Primeira vez. Vai